Nós somos pessoas que todo dia estamos caminhando para a morte, mas o nosso espírito vive. O corpo está morto por conta do pecado. Estamos caminhando cada dia, envelhecendo, decaindo, os dentes estão caindo, os cabelos estão caindo, né? Não vou dizer mais nada, né? Acontecendo. Todo dia a gente se aproxima, estamos com o pé na cova, a verdade é essa. Estamos com o pé na cova. Mas enquanto isso acontece por conta do pecado, porque Deus disse a Adão: tu és pó e ao pó tornarás, o nosso espírito vive por conta da justiça, daquilo que Cristo fez na cruz, sendo Ele justo. E Deus nos imputou, aplicou, creditou na nossa conta a justiça de Cristo, não a nossa, que nós não temos, mas a dele, por isso nós vivemos. Então, como é que eu sei? Como é que eu sei que o Espírito de Deus habita em mim? Porque meu espírito vive. E qual é a prova de que meu espírito está vivo? Porque eu cogito das coisas de Deus, eu penso nas coisas de Deus, eu me relaciono com Deus, eu falo com Deus e sei que Deus me ouve, eu tenho uma relação de amizade com Deus.